Meu povo, tudo bem com vocês? Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui para o canal. Espero que vocês estejam todos bem. Comigo está, graças a Deus. Se com você não tiver, mas vai ficar também, se Deus quiser. Convido todos vocês a acompanhar aqui um pouquinho da minha rotina de hoje. E também já lhe convido, se não é inscrito aqui no canal e gosta desse tipo de conteúdo, já se inscreve no botãozinho aqui abaixo, tá bom? Venha fazer parte da nossa família também. Não esquece de clicar no sininho que fica ao lado, que aí todo vídeo novo que eu postar aqui no canal, você vai estar recebendo a notificação aí. Minha gente, como vocês viram, fui deixar Laurinha no colégio. Aí cheguei agora, vou tomar café. Acabei de passar um cafezinho ali. Trouxe pão também lá do mercado. Passei lá no mercado agora para comprar arroz que tava faltando. Eu comprei também a mistura. E comprei o pãozinho aqui pra merendar, né? Aí é isso, minha gente. Aí eu vou tomar um cafezinho aqui para me cuidar no meu dia, né? Daqui para 10 horas, dá tempo, se dá tempo. Organizar aqui a casa, né? Porque eu tenho que pegar a Laurinha. Hoje o dia amanheceu, assim, um climinha bom, gente. Porque amanheceu leblinando, sabe? Mas agora já tá abafado, tá começando o sol já sair ali. Mas esse mês de novembro, se Deus quiser, vai começar a dar umas chuvinhas pra cá. Aí vai dar uma esfriada no tempo, porque tá bastante quente, muito calor. Amanheceu dando uma leblinazinha, mas já tá abafado aqui, que tá muito calor. A gente foi só uma leblinazinha mesmo, deu nem pra molhar o chão direito. Mas pra gente amanhece aquele climazinho gostoso. Só que tá tipo assim, tá abafado, né? Tava meio friozinho, mas ficou abafado. Mistura o vapor da terra, eu acho, sei lá. Quente. Minha gente, acabei de limpar aqui, né? Lavei tudo pra cá, inclusive ainda tá molhado, ó. Uma olhada pra além. Terminei agora. Aí falta só o chão aqui da cozinha, gente. Ó, falta só aqui. Mas falta só o chão mesmo. Eu já lavei a louça. Falta só dar uma limpadinha aqui no chão. Só que agora já são 10h31. Eu tenho que descer. Vou pegar a Laurinha. E quando eu chegar, falta só isso, minha gente. Pra limpar só o chão mesmo e fazer o almoço. Terminar de fazer o almoço. É porque eu tava limpando a casa. Aí não terminei o almoço ainda. Ai, minha gente, chegamos. Fala oi, mamãe. Diga oi, gente. Oi, gente. Tô bebendo a caixinha. Tá bebendo a caixinha. Sim. Ela chama a caixinha. Chegou pelada, já que tá aqui a roupa toda molhada, ó. Cheguei lá, ela tinha pegado a garrafinha de água. Acho que abriu pra beber, sei lá, e derramou em cima dela. Tá aqui a roupa ensopada, ó. Aí veio só de fralda. Acordou? Já terminou com a caixinha? Joga lá no lixo. Joga lá no lixo, vai lá. E é isso, minha gente. Agora eu vou só. Eu primeiro vou colocar ali o almoço no fogo. E partiu o almoço agora, minha gente. Tô refogando aqui, ó, a cebola. Já coloquei o alho também aqui. Vou fazer agora um baiãozinho. Depois vou fritar uma carninha de porco. Um baiãozinho que tá quase pronto. Já coloquei a carne aqui também, ó, carne de porco. Vou deixar essa água aqui secar, tá saindo ela. Daqui a pouco eu coloco o óleo aí pra fritar. Essa aqui é mais magra, ela acho que ela não vai soltar muita gordura não pra fritar. Às vezes eu nem coloco o óleo, ela frita com a própria gordura. Acabei de limpar a cozinha também. Eu passei só um pano mesmo pra não jogar água. Porque como pra cá já tá tudo seco, aí jogar água ia ficar tudo molhado ali, ia ficar trazendo pra cá de novo, né? Aí eu só passei um paninho, ó, já tá secando já. Mas ficou limpinho, só pra tirar a poeira do chão também. Aqui na cozinha agora falta só guardar essa loucinha ali. Mas isso aí vai ficar pra depois. Quando eu terminar de fazer o almoço, aí eu guardo porque eu sempre abro a janela só depois que eu cozinho, né? Porque tá ventando muito, aí entra o vento e fica atrapalhando aqui. A carne aqui já tá pronta, minha gente, ó. Eu vou tirar daqui dentro, né? Porque ninguém merece comer depois nadando no óleo assim. Deixa eu ficar fora aqui. Minha gente, tava almoçando na mesa sentada e tomei um susto na hora. Que outra gaia quebrou ali, ó. Chamei lá na frente.
Vou mostrar de pertinho pra vocês. Tem mangá até aqui que não me trouxeram. Mais um aqui não aguentou o peso, ó. Olha o tamanho das mangas, tudo no chão aí, ó. Agora isso tudo verde, verde, verde. Olha. Quase cai em cima do carro essa aqui. Mas é porque, minha gente, olha a finura dessa gaia. Pra suportar o peso das mangas, né? Muita manga. E tudo grande, né? Mas ali tem umas que bolou pra ali. Deixa eu ver onde tem. Ó. Bem dali que ela quebrou. Tá vendo, minha gente? Tá ali no meio. Muito alta. E esse pé de manga cheio de cupim, ó. Aí tem outras bem fininhas que tá lá em cima, gente, que tá cheia de manga. Ó, essa aqui também, tá vendo a finura dela? Bem fininha, ó como tá carregada. Essas mangas tudinha aí é tudo dela, ó. Ó. Todas essas aqui tá vindo dessa galinha fininha aqui, ó. Aí começa a ventar, pra ela não suportar o peso, é bem rapidinho. Minha gente, agora já são 3 horas da tarde. Eu resolvi fazer um bolinho aqui pra gente comer agora à tarde, né? E eu vou fazer esse aqui, ó. Né? Dessa massa que já vem da mistura pronta, né? Hoje eu vou fazer de chocolate. E eu gosto de fazer esses aqui, gente, que são bem práticos, né? Leva pouco ingrediente. E além de prático, é delicioso também. Já fiz uma de chocolate uma vez aqui, ficou uma delícia. Aqui eu coloquei os ovos e a margarina já. Já vou colocar o leite aqui também. E em seguida já vou adicionar isso aqui e mexer. Como eu falei, é bem prático mesmo. Você pode misturar tudo e já bater. Não tem essa de bater ingredientes separados. Ele é bem prático, bem bonzinho de fazer mesmo. Dificilmente dá errado essa massinha aqui, ó. Ó, gente, e essa massa ela já vem com açúcar e também com fermento. Você não precisa adicionar fermento. Ela já vem com fermento também. Agora é só mexer aqui, ó. Quando tiver lisinho, eu passo pra minha forma. E olha como fica a massa linda, gente, ó. O cheiro também, que sabe aqui, tem um cheirinho de chocolate. E é isso, minha gente. Eu vou só passar pra minha forma. Pronto, minha gente, ó. Agora é só levar pro forno aqui. Já tá acesinho ali. E vou fazer também, minha gente, uma coberturazinha de brigadeiro pro meu bolo. Aqui eu coloquei uma caixa de leite condensado e uma de creme de leite. Vou colocar 4 colheres de achocolatado. Eu tenho água. Bota água pra mim. Coloquei 4 de achocolatado e vou colocar aqui, gente, ó. Digamos meia colher, né? Uma colherzinha rasa de farinha de trigo. Essa farinha de trigo. Essa farinha ela não vai alterar em nada aqui o sabor. Só que ela vai ajudar a firmar mais rápido o brigadeiro, né? Pra não ficar aquele brigadeiro tão mole. Ela vai ficar um brigadeiro bem cremoso, mas vai ajudar também a firmar rápido. E por último aqui eu vou colocar 1 colher de margarina também. Olha essa vaca. Oi, mãe. Oi. Eu tô todo tempo. Mãe, bota aqui. É só bem aqui. Tá bom. Tá bom? E antes de levar pro fogo, vou mexer bem, né? Pra misturar tudo. Não, mãe. Mas aqui tá sendo... Como é? Assim que... Me dá essa mão. Olha, bem... Sim, me dá essa. Como é? Vai. Olha. Você mexe assim. Segura com a mão. E mexe. Isso. Ah, agora eu entendi como é. Obrigada, viu? Deixa eu fazer agora. Muito obrigada por ensinar, viu? Vou ver aqui. Tá bom. Obrigada. Agora eu vou levar ali pro forno.
Gostoso. Ei, tá bom, viu? Gente, olha, meu brigadeiro já tá pronto aqui, ó. Só aguardar o bolo enquanto vai terminando de bolaçar. Ele vai dando uma esfriadinha aqui, né? Você fazia o primeiro? Hã? Você fazia? Fazia. Não é você faz. É você fez. Não é fazer. Gente, ó, o bolo tá aqui. Olha como cresceu, ó. Vocês viram que a massa ficou na metade e cresceu bastante, ó. Aí eu deixei aqui por um tempo em cima da pia. Agora eu vou virar num prato aqui, em cima da mesa. Seu peixe é muito legal. Olha, que lindo. O bolo ainda tá um pouquinho morno. Mas vamos lá, vou colocar a cobertura assim mesmo. Vai cair do pato. Tudo vai cair no pato. Esse bolo parece que tá muito gostoso. Parece mesmo, tá uma delícia. É uma delícia, por quê, mãe? Porque tá. Ei, tira a mão. E agora vamos pra melhor hora, né, minha gente? Que é a hora de comer. Ela não quer, mãe. Esse menino. E olha que massa maravilhosa, minha gente. Ela fica bem fofinha. Sem contar que é uma delícia, né? Depois você sai, né, Laura? Pra passear. Ele queria sair, era? Minha gente, já tá no dia seguinte. Por aqui, amanhecemos nesse climinha bom, ó. Uma chuvinha. Né, Nini? Sim, é lindo. Oi? Você tá com fome, não? Sei não. Olha, está boiando a casa da Ana, também do homem. Tá. Não tá assim, já. Ai, é isso, minha gente. Eu não vou nem levar a Laurinha hoje pro colégio, não, porque a gente acordou 7 em ponto hoje. Aí mesmo que, que ela já tivesse arrumada, mas como ainda tá. Não tá chovendo forte, mas é, a escola não é tão longe, mas mesmo assim dá pra molhar daqui pra lá. Eu tô sem sombrinha aqui em casa, né? Mas é isso, vou cuidar aqui no meu dia. E é nesse climinha bom que eu vou me despedindo de vocês. Fiquem todos com Deus. Que Deus abençoe cada um de vocês. E antes de me despedir também, eu queria mandar um beijo pra uma inscrita aqui do canal, a Fátima Roque, né? Ela é de, acho que é Alfenas, acho que é assim que chama. Ela sempre escreve lá o nome da cidade, Alfenas, Minas Gerais. Então, um beijo pra você, Fátima, tá bom? Que Deus abençoe você. Muito obrigado, tá, Fátima? Você sempre que assiste os vídeos, você sempre tá comentando, deixando um comentário aí bom, de motivação, tá bom? Então, que Deus abençoe você e toda a sua família também. E é isso, minha gente. Fiquem todos com Deus e até o nosso próximo vídeo, se Deus quiser.